Para quieto. Não mexa, não mexas. É muito correto, senão o gajo ainda Eu não estou pica. Podemos começar? Aquilo é vlog. É Vlad, tens a fita à frente. Não tenho não. Já está. É lento que está a filmar. Não, mas assim não volta e aqui o primeiro era de seguida. Não? É? Sempre que vir aqui fiz assim. Quanto passa? Calma, é. Mas tens Coca-Cola? Acho que está acima para Mas sabes que Coca-Cola depois não é muito vinho. Consegui? Na passa. Na passa. Na passa. Vai ser assim como é de seguida da volta. É toma. Vai para aquela mesa. É isso. Cona da mão. Não vai Pedro. Por acaso eu estou a sentir que essa bifa não vai saber bem. Primeiro, depois do primeiro copinho. Acho que sim. Isto está cheio de gordura. Vocês conseguem isto bem tudo assim. É, bom. Assim é que é mais novo mesmo. Assim é mais novo mesmo. Há um homem. Aquele momento eu só dou um gol só até abrir. Não, já abri quando. Vlad, já vias aqui alguma vez? Não. Tipo, beber. Não. Então a próxima seguida é possível também. Eu quando sentir a força deste menino. Isto tem mais força para o mar, isto tem mais poder que o mar. E o mar é a força da natureza mais forte. Vou ver se eu te acho. Deixa lá aí, pá. Está cá, pô. Quando é que lá, mas assim, Como? É assim tão caro. é para 3 euros. Já, sim. Ninguém? Já se pergunta. É bem barato, mas isto é tudo bem barato. Vem para não Isto é ir. caro, bem. Não é mais? Não é 80? Não é 80? Não, sabe. Olha isto. Por isso é que tens de pedir de cima, não Sim, sei. ela está na boca, já deu um quarto do copo. Sim, mas é assim. Até que esta puta aqui não está cheia de gordura. Mas é boa, esta não notas. Não, mas só é bifanada. Não sei qual é a tua, mas habitualmente ser boa. Mano, o bife é bem bom, mano. São os meus bifes de tudo. Estou a falar sério, mano. É, pá, não. Não havia mais? Não havia competição? É pá, realmente tem pulso nisto. Tem tempo nisto. E já não tem água aí. Lá, botei. Isto serve-se assim. Eles lá um copo e o teu. Então. Funciona o meu, funciona o meu. Eu já sei o que é que vou fazer, mano. Coisa lá. Esse spray que isto chama-se spray transfer. Spray transfer. Porquê que não foste para a hotelaria? Eles chamaram, esse dinheiro aqui, para ti. É para pôr na bifana. Estou a gozar, para, mano, isso tem cabelo. Por acaso estava a saber bem a bifana. Mas que era mostarda, porque não tinha sempre ketchup. Não viu lá. Vai dar um vídeo de 1 hora, bruto. Não, mas vou parar. Não pares. Vou. Não pares. Adeus, pessoal. Tchau.